Vascão, hein? Figurinha difícil! Mas, ei! Você que ainda não é inscrito no canal, vou te dar 3 segundos para se inscrever e ativar o sininho! 3, 2, 1! Já se inscreveu, né? Vou acreditar, hein? Puxa, puxa, puxa! Eu não posso acreditar! Só falta uma figurinha pra completar o meu álbum de grampeadores! Grampeadores de todos os lugares do mundo! Da Mauritânia, de Khartoum, Dodoma, Butão... E só falta essa aí! A figurinha do grampeador do Quirguistão! E você sabe onde fica o Quirguistão? Bom, ele é um paizinho roxo que fica na Ásia. Ele faz fronteira com o Cazaquistão, a China, o Tadjiquistão e com o Uzbequistão. A sua capital chama-se Bishkek. Viu só? Cascão também é cultura! É que eu fiquei tão animado que pesquisei tudinho no Atlas aqui de casa! Também, depois de 2 meses inteiros economizando trocados para comprar figurinhas e usando cola de água com farinha, completar esse álbum seria o meu sonho tornando-se realidade! Porque aí, toda a turma vai morrer de inveja! E eu, finalmente, vou ser respeitado na rua! Puxa vida! Ei! Será que se eu ficar repetindo várias vezes o meu desejo se realiza? Quirguistão! Quirguistão! Completei! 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 Completei ele todinho! Traição! Por quê? Por quê? Não é possível! Deixa eu ver isto aqui! Tudo bem! Se você quer babar... Espera um pouco! Que figurinhas são essas? Você gostou? Fui eu mesmo que desenhei e colori com giz de cera! Vai dar susto em outro! Assim não vale! Bom, é que eu só tenho uma figurinha de verdade! O jornaleiro me deu o álbum de graça e eu não... Pateta! Quase me mata do coração! Deixa ver... Onde é que eu estava mesmo? Ah, já sei! Quirguistão! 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 Quirgui... Hã? Hehehe! Por um momento eu pensei ter visto a figurinha que me falta cair bem na minha frente! Hehehe! Seria muita coincidência se... Hã? Cascão! Levanta! O que aconteceu? O que aconteceu? O que aconteceu? Um milagre! Só pode ser! Os poderes celestinos que regem o universo finalmente notaram a minha presença aqui embaixo! Bom, que seja! Deixa eu perguntar uma coisa. Por acaso, você viu uma figurinha que veio voando nesta direção? Figurinha? É, eu acabei de abrir um pacotinho e ela voou pra cá. Eu já procurei em toda parte e... Não, eu não vi nada, tá bom? Por quê?
que fui eu. Quem disse isso, hein? Você tem provas? Ah! Me deixa em paz! Ai, meu Deus! A figurinha era do Cebolinha! E agora? O que eu faço? Devolvo ela pra ele? Mas ela foi um presente dos céus pra mim! A última figurinha do álbum! Ela é tão preciosa pra mim! E além do mais, achado não é roubado! Ele que cuide melhor das coisas dele e... Puxa! O que eu estou dizendo? Ele é meu amigo! Não posso fazer isso com ele! Cebolinha! Cebolinha! Cebo! Olha só, Titi! Estou quase completando o meu álbum! Sério? Como é que é? Baba, baby, baba! Só falta aquela figurinha que eu perdi! É mesmo? E de qual país é? Ah, sei lá! É de um paizinho com um nome tão esquisito que eu nem sei pronunciar! Mas quem liga? Só aquela figurinha mesmo! Paizinho! Paizinho! Como você pode falar assim dele? Esse é o valor que dá pro seu álbum de grampeadores? Ele é um país roxo que fica na Ásia, que faz fronteira com o Cazaquistão, com a China, com o Tajiquistão e com o Uzbequistão. Sua capital é Bishkek e... País roxo? De onde você tirou isso? Bom, pelo menos no Atlas lá de casa ele é roxo. O Brasil é verde, o Canadá é azul, o Japão é... Nossa, Cascão, quanta baboseira! Eu só quero completar o álbum por causa da fama e da fortuna! Quê? Se for o primeiro a terminar, toda a turma vai morrer de inveja de mim! E eu finalmente vou ser respeitado! E aí vou me tornar o dono da lua! Eu já estou quase lá! Só preciso achar aquela bendita figurinha que sumiu! Ora, mas que pilantra ganancioso! É guerra, é? Agora sim que eu não vou devolver coisa nenhuma! Fama e fortuna, é? Ele vai ver só uma coisa! Completei! Completei! Aham! Pegamos você no flagra! Quê? Nós somos da Sociedade Protetora das Figurinhas Roubadas! E você está frito? Como é que é? Nós vimos tudo! Aquela figurinha tinha uma câmera escondida, filho! Ué! Não! Meu filho! Isto não pode estar acontecendo! Ei! Ele está fugindo! Ele não pode escapar! Soltem os cachorros! Renda-se, Cascão! Você está cercado! Ai, meu Deus! Tudo isso por causa de uma figurinha? Não, Cascão! Não é só por causa da figurinha! Cebolinha? Isso se trata de confiança e amizade! Eu achava que você era meu amigo! E no entanto... Não, Cebolinha!
Cebolinha! Volte aqui! Eu não queria! Nossa! O que aconteceu? Eu atropelei você como um fantasma? Bom, é que depois que você mentiu pra mim, eu morri de desgosto. Não, Cebolinha! Volte aqui! Volte a... Ei! O que deu em você? Me larga! Cebolinha! Olha só! Eu posso encostar em você! É mesmo? Eu também posso encostar em você! Olha! Quer dizer que você não morreu? Ainda está vivo! Vixe! Esse aí pilou de vez! É cada um que me aparece! Não, não! Você não entendeu! Eu ganhei uma segunda chance! Segunda chance de quê? De lhe devolver! Isto! Mas... Eu sei! É a figurinha que você perdeu! Desculpa por não devolver antes! É que era a única figurinha que faltava pro meu álbum e... Puxa, Cascão! Sim? Isso foi muito bonito da sua parte! Quer dizer, é a única figurinha que falta pra você e... Mesmo assim, você deu ela pra mim! Obrigado! Quer dizer que você não está zangado? É claro que não! Principalmente porque esta não é a figurinha que eu perdi! Cebolinha! Devolva já isso! Nada disso! Você deu ela pra mim! Quem dá e toma depois, vira feijão com arroz! Mas ela é minha! Nossa! Hoje deve ser o meu dia de sorte! Já é a segunda figurinha que acho voando por aí! É por isso que eu gosto desses dias ventosos! E assim... Nossa! Uau! Que legal! Mágico! Super! Muito louco! Ai, ai! Agora eu sei que a felicidade só é completa quando podemos compartilhá-la com os amigos. Ou quando esfregamos ela na cara deles, não é? Eu só não entendi uma coisa. Se a sua figurinha não era a que eu tinha perdido, de onde ela veio? Ora, Cebolinha, tudo está bem claro pra mim. Por que não podemos acreditar que ela simplesmente caiu dos céus? Que ela foi realmente um presente das forças divinas pra mim? Na verdade, eu acho que isso tudo foi um teste. Uma prova para testar a minha honestidade e lealdade para com os meus amigos. E eu acho que passei com louvor, não é? Eu finalmente fiz por merecer a minha preciosa figurinha do Kirguistão. Se isso não é uma dádiva dos anjos, o que é então? E por falar em anjos, aí vem o anjinho. Por que você não pergunta pra ele? Oi, pessoal! Que bom que eu encontrei vocês! Por acaso não encontraram uma figura do Kirguistão perdida por aí? Eu deixei ela cair lá perto da página 7.
Mas quando fui procurar, ela já tinha sumido. Será que algum de vocês não viu ela por aí? É que é a única figurinha que falta pra completar o meu álbum. E... Tá bom, tá bom. Toma este troço. Some com ele daqui. E assim... Bom, Cascão. Veja pelo lado bom. Você estava certo. A figurinha realmente veio dos anjos. E você passou no teste duas vezes. Não está contente? Cara! Vá catar coquinhos! E agora, você tem quatro historinhas aparecendo. Clique em uma delas e continue no Gibilândia!